FK, ele tava no jeito. Ah, o Santero caiu, mano. Escapamos da pig forçadora de RPD. Um 3x1 insano. Aplicou a regressão. Meu Deus, velho. Quer andar é com o Loba. Peraí, pega o 3x1 da Eternal, mano. Essa porca. Nossa, emboscado. Oh, esses dois addons que eu tô usando, ela fica cega por um pouquinho a mais, assim. Só um pouquinho. Pode palhas. Tem que God Palette é muito forte, velho. Essa daqui é boa também. Ela quitou, mano. Cara, é o 3x1 da Eterno. Então, mas você podia ficar lá com ele, né, mano? Não vim pra Dead Zone. Foda que o Blade se matou, mano. Era só ele ter desaparecido depois que ela pegou o Bill. Ele não devia ter pego o G. Ah, o Hells pegou 4 de volta já. Será que vai no Hells? Uma bolinha? É que ela matou o Blade rápido, velho. Ah, porra, mano! Que isso? O Hells consegue terminar, mano. É o Hells... Ah, lá. Vai no do Hells, não.
Ah, o Kraving faz esse save. Ela vai vir aqui direto. Tenta dar insta-save, Kraving. Já pega o Gen Insta em dupla. Ela tá com cegueira, não vai ver a hora no Earth Ride. Eu comito, mano, foda-se. Você pegou outro portão, né? Pegar o portão do Kraving de volta. Tem head check? Ela vai só andar. Não chega, só tem um blink. Vamos, galera! Ah, mas tá todo mundo caindo hoje, velho. Tá com muita coisa aberta aí, Reus? Tá minha live? Sei lá, então. Ah, mano, ela parou, ela voltou e foi chutar o Gen no 3x1, mano. Ah, que pariu, cara. Qual é o sentido disso, mano? Você tá num 3x1, amigo. Pô, Mita Chase, velho. O Stone tá aqui, hein? Achei que tinha saído. Qual time? Tem um Gen do 5 ali avançadão, tá, mano? Acho que ela chutou. Ah, vou lá pegar. Granotão. Pega o pré-drop.
Ô Tonho, eu popei Insta Gen porque ela tava vindo por Gen. Por experiencialmente. Mas tem kit, né? Alguém abre o portão dos apelinhos aqui? Mano, a caçadora tomou no hook, mano. Ela caiu no basement. É trecho, trecho é um potente, mano.